Este é o domínio da natureza que devemos respeitar. O continente Antártico representa a mais radical experiência de isolamento em ambiente hostil ao ser humano. O confronto explícito com a natureza e com as limitações decorrentes de extremos físicos e de isolamento nos permite aprender mais sobre o ser humano, pois estar na Antártica nos revela explicitamente a tensão entre nossa natureza biológica e social. Nosso objetivo é aprender sobre o ser humano e sobre nós, vivendo o desafio da convivência e do confronto diário da supremacia da natureza. A ida ao continente Antártico também pode representar a oportunidade de realizar uma jornada incrível para dentro de nós mesmos. O objetivo desse estudo é desenvolver modelo de monitoramento da saúde mental durante o período de permanência dos grupos na Antártica. A pesquisa de campo foi desenvolvida no verão antártico 2019-2020 em diversos locais e ambientes, com duração variável de 2 a 10 semanas. Nos dois navios polares brasileiros, Almirante Maximiano e Ari Rongel. Na Estação Antártica Brasileira, Comandante Ferraz. E em 3 acampamentos, um na Península Byers, na Ilha Livingston, outro na Ilha Marambio Seymour e um no Refúgio Ipanema, na Península Keller, na Ilha Rei George. Foi desenvolvida pelo projeto Saúde Antar, a caderneta antártica de saúde mental, contendo informações e questionários de autopercepção sobre estratégias de enfrentamento no isolamento e confinamento antártico. Ela também oferece um diário de sono, humor e sentimentos para ser preenchido ao longo da expedição antártica. A coleta inicial de dados em campo forneceu aos pesquisadores e pesquisadoras visão importante sobre as condições de vida e as atividades desenvolvidas pelas pessoas em cada local. No primeiro ano de atividade de pesquisas em campo, os dados foram obtidos de civis e militares por meio de preenchimento de mais de 80 cadernetas antárticas de saúde mental, gravação de mais de 100 horas de entrevistas individuais e em grupos focais, uso do método de observação participante, atividades sócio-interativas e atendimento clínico e terapêutico, quando solicitado ou quando necessário. Como pesquisadores e pesquisadoras, tivemos a oportunidade excepcional de conviver com parcela significativa de nossa população pesquisada, constituída por indivíduos com diferentes características, civis e militares,
homens e mulheres, cientistas e técnicos, compatriotas e estrangeiros, pesquisadores e pesquisadoras, jovens e sênior. Os dados da caderneta estão sendo analisados por meio de programa estatístico e serão interpretados em conjunto com as informações qualitativas gravadas das entrevistas e dos grupos focais e analisadas sob a perspectiva histórico-cultural de Vygotsky. O método de mediação social adotado tem papel crucial no estudo do fenômeno psíquico em ocorrência e visa reconhecer processos subjacentes às respostas psicofisiológicas e comportamentais. Nas palavras de um de nossos participantes entrevistados. Pela primeira vez, nos últimos 30 anos de minha experiência na Antártica, alguém prestou atenção em mim e se preocupou com minha dimensão psíquica e humana.